Olá pessoal, boa tarde, tudo bem com vocês? Então, essa peça é a homocinética. Nós fizemos um outro vídeo aí explicando mais ou menos o funcionamento da peça, né? Ela funciona geralmente, ela é para roda dianteira e ela funciona do lado da roda mesmo, porque internamente tem uma outra que é lado caixa, câmbio. Essa é lado roda. Geralmente quando o carro começa, quando você faz a direção, que ele começa a fazer aquele barulho, essa peça deu problema. A troca dessa peça, ela vai variar de entre 70, 80, 90 reais. Pode ser pouco para mais ou um pouco para menos. Se fugir muito dessa realidade, você dá uma pesquisada, porque vai variar de preço de mecânico para mecânico. Procura sempre ir no mecânico da sua confiança, porque ele vai dar realmente o diagnóstico certinho. E não deixe de pesquisar, porque essa peça varia muito de preço de vendedor para vendedor. Uma dica para vocês: quando for comprar peça, dá uma pesquisada no Google. Todo mundo tem um Google aí. Dá um pulinho no Mercado Livre. Lá no Mercado Livre você vai poder pesquisar. Você coloca lá qual peça o mecânico pediu para você. Pediu para você uma homocinética do lado roda. Você vai lá e coloca homocinética lado roda. E aí o que acontece? Você vai coloca o seu veículo, o ano certinho, que você vai achar N anúncios. E ali você vai tirar uma ideia base de preço. Porque ali você vai saber mais ou menos o quanto que custa uma peça dessa. Por quê? Quando você faz isso, você vai saber o preço que o mecânico te cobrou. Um exemplo, o mecânico te cobrou 70 reais para trocar essa peça. Então você fala assim, vou cobrar para você a peça num lugar aí, 200 reais. 200 reais? Ok. Tá, mas quanto é só a mão de obra, você vai indagar o mecânico. A mão de obra é 70 reais, ok. Você vai, fala assim, tá bom, eu vou ver direitinho e volto. Pega a peça que vai ser necessário trocar do seu carro, como se fosse nesse caso. Chega no Mercado Livre, ou Google, coloca lá, homocinética, lado roda e tal. Então vai sair N peças. Então você vai ver, lá vai ter remanufaturada, lá vai ter nova, lá vai ter todo tipo de peça. Então ali você vai ter uma noção de preço. Se ele falar assim, não, a remano não presta, então depois eu vou falar mais de remano, de recondicionado ao longo dos vídeos aí. Então se ele falar assim, a remano não presta, você vai comprar então uma nova, mas lá você vai pesquisar nova. Tem várias marcas de peça nova que são muito boas. A garantia é praticamente a mesma, que é de 1 ano. Então o que acontece? Você vai comprar a peça lá, você vai pesquisar o preço. Se você for comprar na loja física, você tem noção do preço da peça. Se fugir muito daquilo que está no anúncio, você vai indagar. Mas a peça eu pesquisei por X e vai ver por quê. Então você vai em outro lugar. No último caso, se for a diferença muito grande, porque geralmente dá uma diferença, por quê? No Mercado Livre a concorrência é muito grande. Então o que acontece? Eles colocam as peças no Mercado Livre. Um anuncia por 70, o outro vai querer ganhar concorrência, anuncia por 69, você vai procurando. Então muitas vezes você acha a mesma peça bem mais barato. Outra dica para vocês: quando for comprar a peça, você pode ficar com medo. No site não é seguro. Gente, o Mercado Livre é seguro. Eu falo mais para você. O Mercado Livre você pode comprar sem erro, porque se você receber a peça na sua loja ou na sua casa, onde for, e a peça veio com algum defeito, se a peça não foi a que você pediu, ou se a peça deu algum problema, você pode entrar em reclamação. Primeiro você entra em contato com o vendedor. Por quê? Porque às vezes o vendedor já resolve com você rapidamente. Ele faz a troca para você, porque, gente, é importante dizer isso, porque às vezes o vendedor ele anuncia a peça. Às vezes você pediu a peça não deu certo, ok. Aí se você entra em reclamação, isso vai constar como uma reputação negativa para aquele vendedor e pode estar injustamente, né, complicando e deixando o canal dele, o site de vendas dele, com essa negativação. Então, se tiver muitas negativações, ele vai sair da cor, que lá tem por cor, verde para amarela e vai vermelho, e assim vai. Então, às vezes, negocia direto com ele, fala para ele, primeiro você fala com o vendedor, fala, meu amigo, a peça está assim, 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 comprei, não deu certo, porque com certeza ele vai querer resolver
sem precisar pedir a intermediação do Mercado Livre, tá bom? Se caso o vendedor não resolver, se o vendedor não te ajudar, aí você entra com a reclamação no Mercado Livre, você pode ficar despreocupado. Dentro do mesmo dia, ou estourado no outro dia, o Mercado Livre já vai dar uma posição para você. O vendedor vai devolver o seu valor ou vai devolver uma outra peça para você. Fique tranquilo. Você não vai pagar um frete de volta. O Mercado Livre vai mandar uma etiqueta para você. Você vai colocar essa peça no Correios e eles vão mandar uma outra peça. É seguro, não se preocupe. Pode ficar despreocupado. Claro, é bom ver a reputação. Sempre que você for comprar a peça, você vê a reputação. A reputação é verde, é Mercado Líder, é Premium, é verde. Você já sabe que veja de quem já comprou se funciona ou não. Então você sabe que é seguro, pode comprar sem medo, ok? É uma dica aí para vocês. No próximo vídeo, eu vou falar com vocês a respeito de pivô, dessa pecinha aqui. Pivô da bandeja. O pivôzinho da bandeja de suspensão. E também vou falar com vocês também a respeito do terminal de direção. Essa pecinha aqui, ó, o terminalzinho de direção. Então no próximo vídeo eu vou dar uma dica importante a respeito dessas pecinhas, ok? Deixe seu like, inscreva no canal, curta aí porque vai ter muita coisa boa, muita dica para você aí, para revisão do seu carro, para compra de peça, dica para você não perder dinheiro aí quando for fazer as revisões do seu carro, ok? Obrigado, tamo junto, um abraço.